Senhoras e senhores, hoje é um dia muito especial. Eu estou muito feliz, eu estou honrado. Eu estou até nervoso. E não é pouco não, estou bastante nervoso, porque eu estou tendo a honra, o privilégio, é, a oportunidade de receber aqui nos estúdios é, do podcast, do JJ Podcast, uma pessoa importante, não só para mim como empreendedor, mas também para você, como consumidor e também como empreendedor. E ela impacta a sua vida. Essa pessoa fez algo, construiu algo que impacta a vida de. Todas as pessoas no planeta Terra, independente se elas empreendem ou não. É, eu estou muito feliz. Hoje é um dia que eu começo meu podcast, é, lembrando e reforçando que o trabalho devolve. Hoje vai ser meu primeiro podcast em inglês, pessoal. Primeiro podcast em inglês. Então, que bom que vocês estão aqui para esse momento tão importante. Eu estou recebendo hoje aqui Uri Levine. Uri Levine é cofundador do Waze. E eu tenho muitas coisas para falar sobre ele aqui. Até o jeito que eu estou começando está até diferente, porque bastante respeito. Cofundou o Waze em 2008, tá? Então foi uma foi uma grande disrupção e é até hoje uma grande disrupção nos negócios. Vendeu o Waze em 2013 por aproximadamente 1,1 bilhão de dólares. Ou seja, é para quem estuda startup, investimento, saída, exits, né? Sabe que qualquer empresa vendida por um bilhão de dólares ou mais, é considerado um unicórnio, esse foi seu primeiro unicórnio. Depois, cofundou outra empresa, né, que é a Fex, que também é uma startup focada em transparência na relação das taxas ocultas em produtos financeiros. Cofundou a Movit, que também foi o seu segundo unicórnio, ou seja, mais uma vez, uma empresa construída, gerou valor e também ela foi transformada numa empresa é, que vale mais de um... Que 1,1 um é, um bilhão de dólares. Ele é uma pessoa é, que tem relacionamento incrível, tanto no mercado empreendedor, no mercado das startups, reconhecido mundialmente. E está aqui no Brasil. Está aqui no Brasil lançando o seu livro, que é Fall in Love with the Problem, not the Solution. Mas esse livro ele também está sendo traduzido e já foi traduzido para o português. Aqui, ó. Apaixone-se pelo problema, não pela solução. Pela editora do meu grande amigo, né, grande irmão, que é a editora Citadel do Marcial, que tá aqui, que daqui a pouco você vem, tá? Pra, pra, pra gente bater um papo. você tem uma ideia, o momento que eu tô gravando esse podcast agora são sete horas da noite, de uma sexta-feira, aqui em Alphaville. E pegar o trânsito. Porque não tá fácil chegar, muito trânsito, né? Muito trânsito. Graças a Deus que tem um <laughs> Aí entendeu. Graças a Deus. Thank God. there's ways. Ok. E muito bom. E a gente está recebendo aqui Irlevane. Senhor, muito obrigado por vir. Aqui, obrigado. E falar com os outros da podcast é um grande prazer estar aqui. Primeiramente, eu digo que eu estou um pouco nervoso. Because Porque a é a primeira, primeira vez falando em inglês, em inglês and, uh, mas eu but so estou muito orgulhoso com a oportunidade É a primeira vez aqui no Brasil. Brasil? Não, Não eu já vim eu aqui várias vezes com o Waze, é sucesso é todo so aqui, aqui no Brasil. Brasil. Eu, eu acabei vindo aqui com frequência often. antes do Waze, do lançamento, durante a jornada do Waze e depois dele também. Você gosta uh, de samba? Like samba? Gosto sim. Eu toco samba. Que incrível. Sim. Olha só, yeah, yeah. vamos ouvir uh, um pouco. Something. Isso for, é, é para eu me, me acalmar. <laughs> Agora Now eu I'm estou calmo. Calm. Yeah. Só <laughs> eu toco samba pro cofundador da Waze. É, yes. é, é. Obrigado. And Você gosta like de uh, pão de queijo? Pão de queijo? Devia ser legal, não dá para parar de comer. É fantástico, é delicioso. Bom, então, no seu livro, você fala sobre apaixonar-se com o um problema, não com a solução. Como assim? Por que isso é tão importante? Por que é o tema desse seu livro? Bom, quando você está construindo uma startup, o que você tem na sua mente é que você está tentando criar valor. A forma mais simples de criar valor é resolver um problema. Quando você resolve o problema de alguém, você cria valor. Então, simplicidade, mas também uma forma de pensar. Por Porque... Bom, eu sempre começaria pela mesma questão. Pense em um problema, um problema grande, algo que vale a pena resolver. O mundo se tornaria um lugar melhor se você o resolvesse. E pergunte-se quem tem esse problema. Se você for a única pessoa do planeta, o problema é seu. Mas se muita gente tem esse problema, o que você quer fazer em seguida é falar com aquelas pessoas e compreender a percepção delas do problema. Quando você faz isso, você sabe como construir a solução, porque eles te deram um feedback que vai ajudar você a construir a solução. Bom, segura esse caminho. Problema, usuários, solução, e a sua solução funciona, com certeza você vai criar valor. Começando pela solução, você pode construir algo que ninguém se importa e vai ser muito frustrante. Mas tem muito mais com relação a isso. Pensando no problema, ele vai servir como a estrela guia da sua jornada. Tendo uma estrela guia, você vai se desviar menos da jornada, você vai ter mais sucesso. Mas também se trata de uma história muito mais convincente. Se eu estivesse aqui em 2007, eu dissesse para você que eu faria um sistema de navegação baseado na nuvem. Interessante, mas você não estaria nem aí. Se eu dissesse que eu ajudaria a acabar com o trânsito, você se importaria. Agora, contando uma história ligada ao valor ou ao problema, aí você tem uma história muito mais convincente a contar. Por isso que eu falo para começar com o um problema, pelo porquê. Você tem um método para fazer isso? Como muitas perguntas, isso é novidade? Ou já é antigo? É a sua forma de raciocinar? Sim, eu raciocino assim. E é muito simples, mas é difícil de implementar. Eu falo para você falar com 100 pessoas. A maioria das pessoas falariam com uma ou duas que confirmaram a tese dela e faria uma solução. Mas se você tem que falar com 100 pessoas, você vai falar com pessoas que você não conhece. Aliás, você não precisa falar com 100 pessoas, porque depois de 20, 30, você vai saber se é um problema que vale a pena resolver ou não. Você simplesmente saberá, ao fazer isso, você aumenta o seu compromisso com a jornada. É aí que você se apaixona pelo problema. É aí que você acredita que essas pessoas que têm o um problema enviaram você em uma missão para resolver aquele problema. E sempre foi assim a prática para mim. E é a forma mais simples e a é melhor de se criar valor. O que você quer dizer com apaixone-se? O que é apaixonar-se pelo problema? Porque é muito simples. É amor. É muito simples. Pense na sua esposa. Você pensa nela todo dia. É a mesma coisa. Quando você pensa no problema todo dia, você pensa ao dormir. Você sonha com ele. É a mesma coisa. É sim. É um novo tipo de raciocínio para mim. E. Eu penso nos problemas da minha empresa. Neste mês estou fazendo uma sessão semanal com a minha equipe sobre qual é o problema que nós resolvemos. E a segunda pergunta, qual é o valor, o nosso valor? E a terceira pergunta é por que os clientes precisam nos escolher? Nos selecionar. Eu estou certo, com certeza, ao fazer a sessão com a sua equipe, todo mundo está alinhado, todo mundo entende por que estamos, o que estamos fazendo o que estamos fazendo, o que estamos fazendo e para quem estamos fazendo. Estas são as questões mais importantes para ter êxito. Você quer criar valor, você tem que fazer essas perguntas várias vezes o tempo todo, e as pessoas percebem que essa é a jornada. Essa primeira pergunta que você faz aos empreendedores, qual é o problema que você resolve, qual é o problema que você soluciona? Qual é a primeiríssima pergunta que os novos, as novas startups, os novos empreendedores fizeram ao senhor na sua jornada? Aquela mais feita. Bom, eu tenho muitos empreendedores que me abordam, mandam e-mails, e muitos deles falam: a nossa empresa é. Que basicamente você foca na solução. Se você dissesse: o problema que eu resolvo é. Ou esse é o valor que nós criamos para os usuários, você já está 100 passos à frente de alguém que foca na solução. É verdade. Me fala sobre este livro. Uh, Steve Wozniak. Steve Wozniak. Steve Wozniak. Ah, alerta uh, de spoiler? spoiler alert. Eu vou ler em português. I mean, uh, Pessoal, Steve Wozniak, que é um dos cofundadores da Apple, ele fez aqui uma. Ele fez uma menção aqui para o livro, que ele diz o seguinte: ó, este livro mudará sua vida e ainda se transformará em uma bíblia que o norteará caso você seja um empreendedor. Uh, this book is about uh, esse People livro fala sobre coisas everything? simples que mudam tudo? É. Isso. Eu... Então, as pessoas me conhecem como um empreendedor. Eu fiz o Waze, o Move It, mais 10 startups, dois unicórnios que são bastante exclusivos. Eu também sou professor e eu quero compartilhar o meu know-how com outras pessoas. Então, o que eu estou fazendo na maioria dos dias é mentorar os CEOs, orientá-los, orientar... Ajudá-los a terem mais sucesso. Mas como professor, bom, eu escrevi o livro, isso era cumprir com o meu destino, que era criação de valor. E é por isso que eu escrevi esse livro. Eu escrevi o livro tendo em mente pessoas que estão abrindo os negócios, pessoas de negócios em geral, sobretudo empreendedores. E eu tentei criar valor para eles, tentei criar valor para eles criando um livro de receitas, um livro texto, ou um manual de como criar um negócio. Então, ele leva você por onde começar e compreender a jornada da construção de uma startup. Construir uma startup é uma jornada muito complexa, é muito longa. Geralmente eu diria que são três dimensões nessa jornada. A primeira é que vai ser uma montanha russa. Altos e baixos, altos e baixos. Se você me disser que você tem altos e baixos também no seu negócio, eu acredito em você. Mas a você é uma startup, a frequência é muito maior. E eu tive a melhor citação disso do Ben Horowitz, que é um dos fundadores da Anderson Horowitz Venture Capital. E antes disso, ele já foi CEO de uma startup. E perguntaram para ele se estava dormindo bem à noite como CEO de uma startup. Ele falou: sim, durmo igual bebê, acordo a cada duas horas e choro. E essa é a realidade. Dessa jornada da Montanha Russa, altos e baixos, e você muda a mentalidade várias vezes. Em certo ponto, fala: bom, se você não gosta de altos e baixos, fazer um negócio, uma startup, não é para você. Vai ser uma jornada muito longa, muito mais longa do, do que você pensava. No começo, você tenta descobrir o Product Market Feed, e ele é muito simples. É aí que você cria valor para seus clientes. Se você não descobrir o Product Market Feed, você vai morrer. Simples assim. Na verdade, você nunca ouviu falar de uma empresa que não descobriu o Product Market Feed, ele vai morrer. Mas eu quero pensar rapidinho. Sobre todos os aplicativos que vocês usam aqui. O Google, o Waze, WhatsApp, Uber, Netflix, Instagram, não importa. E pergunte-se qual é a diferença entre qualquer um deles hoje e a primeira vez que você os utilizou? A resposta é que não tem diferença. Nós estamos usando a busca do Google da mesma forma que era a primeira vez na sua vida. O Waze também, da mesma forma, o Uber, Netflix, não importa, da mesma forma que era da primeira vez. Então, assim que uma empresa descobre qual é o Product Market fit eles não mudam o produto mais. Eles vão para a segunda parte da jornada, que pode ser descobrir o modelo de negócios, crescimento, daí por diante. O desafio, a parte que nós não sabemos, é quanto tempo levou essas empresas a descobrirem qual era o Product Market Feed. E na maioria dos casos, é uma questão de muitos anos. Cinco anos para a Microsoft, quatro anos para a Waze, dez anos para a Netflix. Foram cinco seis anos para a OpenAI, que fez o ChatGPT. Então, sempre é uma questão de anos para uma jornada muito longa até começarem a criar um valor significativo. Aí você está no caminho do êxito. O terceiro elemento, ou terceira dimensão dessa jornada é que vai ser uma jornada de falhas. Pensamos que achamos exatamente o que estamos fazendo, mas estamos construindo algo novo, então não sabemos... Ao certo tentamos uma coisa, não funciona, tentamos outra coisa, não funciona, você vai continuar tentando coisas diferentes até achar aquilo que funcione. Se você perceber que vai ser uma jornada de falhas, então você tem duas conclusões imediatas. A primeira, se você tiver medo de falhar, na verdade, você já falhou, porque você não vai tentar. Robert Einstein dizia: se você não falhou, porque você não tentou coisas novas, se você tentar coisas novas, você vai falhar e uma das limitações mais importantes de um ecossistema é o medo de falha as pessoas têm medo de falhar então não vão tentar coisas novas E eu acho que é uma das questões que gostaríamos de mudar no ecossistema aqui no Brasil baixar o medo de falhas para que as pessoas experimentem coisas novas a segunda parte disso é se você perceber que você é uma jornada de falhas você quer. Mesmo falhar rápido, porque quanto mais rápido você falhar, você vai ter muito tempo e recursos para experimentar algo novo. Então, você tenta outra versão, uma abordagem diferente, outro, re outro recurso, vai para outra estratégia de marcado daí por diante. Quanto mais tentativos você tiver, você aumenta a probabilidade de ter sucesso. Simples assim. Imagina só, você está tentando. You know, score a football from half -court. fazer um mas gol da metade know, do campo. Se, you know, hard. Hard. Se você tiver uma chance só, vai ser difícil, mas com várias chances, você vai acertar uma delas. E é isso. Aqui no Brasil, temos muito problema com medo de falha. É normal também. Isso aconteceu com você? Em algum momento da sua jornada? Eu tive a sorte de crescer em uma casa em que os meus pais me estimulavam a tentar. Eu falava com meu pai uma ideia bem louca. Burra! Ele olhava para mim e falava: Por que você não experimenta? Ele sabia que não ia adiantar, mas ele me dizia para experimentar. E aí não, não havia julgamento. O que empodera você? Porque sempre que você falha e você se levanta e continua, você se levanta mais rápido, melhor, mais forte. Tem um ditado japonês que diz: Caia sete vezes, levante-se oito. Se você na sua audiência tem pais e crianças, de repente o mais importante é ensinar seus filhos a falharem. Estimule-as a tentarem coisas novas e falharem, porque ao fazê-lo, você as permite tentar coisas novas na vida delas e elas vão descobrir o que as deixa felizes, o que as deixa bem-sucedidas. Senão, elas terão medo de falhar. E com medo de falha, se ele for grande, não vão tentar coisas novas. Você tem eu filhos? Eu tenho cinco, cinco, filhos. cinco filhos. filhos. A minha esposa, a esposa tem duas filhas, então juntos, filhos. Filhos. Então, então juntos temos sete filhos. Sete? Oh, Nossa, eu tenho, filhos. Eu, tenho filhos. eu tenho três meninos. Que legal, eles... legal mesmo. Qual a idade anos? deles? Quatro anos. anos, o João. E, uh, Joaquim... O Joaquim tem um ano e dez meses. O Pedro tem sete meses. São jovens. Três filhos em três anos. Como uma startup. <laughs> como você conheceu o Marcel? Eu não conhecia, mas aí eu decidi que eu queria que o Brasil fosse o segundo mercado de lançamento do livro. E aí eu tenho um agente que estava buscando. Editoras diferentes aqui no Brasil. E o Marcial, na verdade, foi a pessoa que mais acreditou no livro. E ele se comprometeu pessoalmente a torná-lo um êxito. E confiei nele. Estou ah, aqui com o Marcial. A gente vai fazer o seguinte para os ouvintes: né? eu, eu vou te perguntar em português, mas é você responde em inglês. Sim. Pode ser? Claro. Então, enquanto eu estiver falando com você aqui agora, a gente fala português, a gente fala português mas por em inglês entender. É... Como é que foi a história do livro? Como é que você chegou até esse livro? Conta no detalhe e aí, e aí conta esses detalhes que talvez ele não saiba. Exato. Bom, Bom um, o livro chegou para mim, livro a mim através do André, que é um editor, André, é um editor como eu na e citadel. citadel. Ele falou: hey, Bom, tem um livro maravilhoso, uma grande oportunidade, uma grande oportunidade de um, oportunidade um livro, que é um dos fundadores um dos do Waze. Waze. O cara. O cara que a mente por trás do Waze, o cara que pensou no Waze. Eu falei: Bom, deixa eu ver a história dele. E eu li sobre a história dele. E eu me apaixonei por ele. Eu também. Bom, só lembro a vocês que minha esposa está aqui. Que pena. E eu me apaixonei pelo Uri, pelo livro, pela ideia. E eu falei: Bom. Uri é muito mais do que um empreendedor. Ele é, na minha opinião, um dos 16 caras que tem um unicórnio. Ele vai ter três ou mais. Ele também é professor. Porque quando ele fala com as pessoas, quando ele fala sobre isso, existe esse brilho enorme nos olhos dele. Ele cria valor. Para o ouvinte. E ele fala com o coração. E é exatamente a forma como ele fala aqui. Ele é assim. E eu testemunhei isso, vi isso. Uma coisa que é muito interessante: quando estamos falando sobre a capa, nós, a equipe da Citadel, nós falamos, bom, o Waze deve ser o aplicativo mais usado no Brasil. Todo mundo usa o Waze e às vezes mais de duas vezes por dia. Eu falei bom, vamos colocar azul na capa. E aí eu falei bom, mostrei para ele como se fosse algo de fato extraordinário, fantástico. Olha só aqui, Uri. Ele ficou tipo, gostei. Bom, estou vendo que você não gostou, porque tudo é amarelo, e quando chegamos ao hotel em Brasília, para um evento, e aí eu falei, bom, não conheço o Uri, eu não conheço ele pessoalmente, ele tinha um cara na recepção, ali na mesa, e ele estava com uma... Maleta e uma mochila e amarela. Falei, esse é o olho. <laughs> Isso mesmo. Então veio o livro. Nós, como todos os editores fazem, existe um leilão para o livro. Você faz um leilão. E aí eu achei que nós tínhamos, que a Cidadel tinha o lance mais alto. E. Ele me falou que talvez não tenha sido, mas ele viu o nosso compromisso e o tempo que nós usamos para fazer o livro acontecer. E aí, ele nos escolheu. Quanto tempo demorou para fechar esse negócio entre você e o Uri? Cinco meses, eu acho. Eu pedi que ele fizesse isso, porque você estava falando sobre falha. Isso aqui é maravilhoso. As duas rotas da falha. Quando ele estava falando sobre falha, algumas pessoas, a maioria, pensam que é uma estrada sem bloqueio, livre. Você vai escolher entre ter sucesso e falhar. Na verdade, não. Tem muitas falhas. E aí você tem sucesso no fim das contas. Pois é. Ok. E uh, quando esse livro vai ser publicado? 15 de agosto é a data oficial de, é, de lançamento dele. Está na Amazon, pode, pode comprar na pré-venda. Já está na pré-venda. Já, tá pré já está na pré-venda? Já está na pré-venda. Então é o seguinte: eu... 15 de agosto vai ser liberado. Então a gente vai colocar aqui um link agora, desse link da Amazon, para você comprar esse livro. Uh, você consegue assinar um ou dois livros para os nossos ouvintes? Nossos seguidores? Com certeza. Com certeza. O senhor está assinado, o senhor também, mas tem mais um. Obrigado. Desejo a você uma jornada maravilhosa. De repente, que tal conseguimos três livros doados pela Citadel para fazer uma, um sorteio. Três livros assinados pelo Levine e você faz exatamente como você e sua equipe, e vocês sempre fazem, um sorteio. Vamos fazer um sorteio pra galera de três livros, então, assinados pelo URI. Com uma regrinha, né? A gente cria uma regra. Mas, ó, então vão três livros assinados na pré-venda, incríveis. Três livros maravilhosos. E a gente vai sortear para vocês. A gente vai criar uma regra aqui. Qual vai ser a regra? A gente vai. Você tem Instagram? Instagram? Não é tão legal. Um, LinkedIn. Tão não, LinkedIn. LinkedIn. Maravilha. Okay. Okay. Não, mas não Passa muita bagunça faço muita bagunça o pessoal mandando mensagem para ele. Eu acho que vai ter bagunça. Eu acho que vai Acho que... Eu estou falando sobre mensagens que os seguidores podiam enviar para você no LinkedIn, mas eu acho que vai ser muita mensagem. Não, tudo bem. É bom. No meu livro, existem duas coisas que eu estou fazendo. Uma... É, o último capítulo se chama Happy Log Um Registro Feliz. Uma das coisas que eu peço que as pessoas façam lá é que paguem antecipadamente. Se você ganhar algo do livro, seria adicionou valor para você, eu quero que você ensine a mais alguém e leve valor a outra pessoa. Então, é muito significativo. Eu também tenho o meu e-mail no livro. E eu espero que as pessoas falem comigo e eu respondo todos os meus e-mails. também a galera pode entrar também, pode, pode mandar mensagem no, no direct do Joel ou da Citadel, ou a okay. gente pode inventar. A tipo, gente vai inventar, né? O que você inventar, tá feito. Você é que Yuri, dá os ordens aí. Yuri é professor. Ele adora é ensinar. Que... Me fala uma questão aqui. Uma, me fala uma coisa difícil sobre o Waze. Quando nós começamos, nós levamos uns nove meses para conseguir capital. E aí começamos a construir a primeira versão e o primeiro protótipo. Ele rodava num PDA. Lembra há muito tempo que tinha os dinossauros e aí os PDAs, e aí os telefones da Nokia, e hoje temos unfoines e Androids. Nós fizemos a primeira versão que rodava num PDA, e depois a próxima versão que rodava num telefone da Nokia e funcionava em Israel. E depois decidimos fazer isso, levar para o mundo. Esse foi o primeiro mapa, Joel. Primeiro mapa? É uma página em branco. Uma página mapas, em branco foi o primeiro de mapa de Tel Aviv. O primeiro. Não, Não tinha é. mapa. O Waze faz o crowdsourcing de tudo. Contribuição coletiva de tudo. Não só com os dados, mas com os dados do mapa também. Nós começamos com nada no mapa em Tel Aviv. É verdade? É. Não tinha mapa. E aí, quando o motorista dirigia, nós coletávamos dados do GPS do dispositivo e, pegando os dados do, do GPS e colocando uma página em branco, vamos começar a ver por onde as pessoas estão dirigindo. E esse foi o sistema de ruas. Criamos um mapa com uma contribuição coletiva. Então, funcionava muito bem em Israel e achávamos que, no fim de 2009, nós levaríamos isso para o mundo. No fim de 2009 e começo de 2010 disponibilizamos o Waze em todos os lugares e não era bom suficiente. Simplesmente não era bom suficiente no Brasil, não era bom suficiente nos Estados Unidos, não era bom suficiente na Europa, não era bom suficiente. Europa, era bom suficiente. Quando as pessoas, bom, não tinha mapa. As pessoas estavam dirigindo, e, quando, e, quando e conforme droga, dirigiam, você coletava, você coletava os dados do GPS. Bom, conforme dirigiam, a estrada era criada. Sim, a rua era criada. Conforme você dirigia, a, o caminho estava sendo criado. Se você fez uma curva à direita em um cruzamento, você sabia que podia dobrar, dobrar ali. A parte importante era que. Na jornada, não era bom o suficiente. Nós falamos com os motoristas hum. e eles nos falaram o que não funcionava para eles. E nós voltamos, construímos a próxima versão, abordando tudo o que eles nos contaram. E agora sabemos que chegamos à versão final. Não. E fizemos outra iteração, falamos com os motoristas, vimos o que não funcionava, construímos a próxima versão, vimos que abordamos tudo, com certeza vai funcionar, não é verdade? Mas não. Iteração após iteração após iteração, jornada de falhas e iterações, uma após a outra, mais de um ano de iterações. E até começar a se tornar o bom suficiente. E em vários lugares isso aconteceu. Durante esse período que não era bom o suficiente, nós ficamos sem dinheiro. E estávamos prestes a fechar porque não tínhamos dinheiro. E, além disso, o Google anunciou a navegação de construção de mapa e que nós. Todo mundo falou que nós íamos morrer e. Falamos, não, nós somos diferentes. Estamos ajudando as pessoas a evitarem o trânsito. Nós não somos navegação. Nós estamos ajudando que todos vão ao trabalho todos os dias. Por isso, as pessoas usam o Waze duas vezes por dia. Quando elas vão para o escritório e quando voltam, a maioria dos usuários do Waze estão usando o Waze sempre quando vão para o trabalho. Muitos. Casos de uso diferentes do Google Maps. E nós tivemos sorte porque o Google anunciou a navegação também uh, virada a virada, a Microsoft não tinha nenhuma solução e eles investiram no Waze. Nesse sentido, nós tivemos sorte que a Google criou uma ameaça, mas também uma oportunidade. E sempre quando existe uma ameaça, também existe uma oportunidade. É verdade. E em 2012, o Waze estava crescendo mais rápido que toda a indústria combinada. Em 2013, o Google fez a proposta para nos adquirir, nós aceitamos e eu saí no dia seguinte para construir mais startups. Isso é fantástico. E aí também. Teve o dia do Tim Cook. <laughs> ah, é? Foi, foi um dos melhores dias que tivemos. A Apple tentou fazer o Apple Maps e não era tão bom assim. E eles lançaram um no mundo todo e foi, não foi bom o suficiente. Muita gente experimentava, reclamava e o Tim Cook. O CEO da Apple falou: Bom, nós nos desculpamos por fazer um aplicativo tão ruim, por favor, usem o US. Waze. E o Tim Cook oh, falou eu isso. Lembro eu lembro disso. Quando eles lançaram o aplicativo de agente que é pro oceano. é havia muitos desafios lá. Então, às vezes, não tinha ponte, e basicamente, bom, tinha uma ponte, mas não estava desenhada no mapa. Então, falava para as pessoas passarem <laughs> pelos rios, enfim. Bom, Uri, o que você viu no começo? Qual era a visão? Ajudar as pessoas a evitar trânsito. Se você me perguntar hoje qual é o valor do Waze, é diferente. Ah, é? Ele é a certeza. Você vai para um lugar e você sabe quanto tempo você vai levar. A certeza é muito mais alta e tem muito valor do que economizar tempo. Ainda que eu estivesse economizando 10 minutos toda manhã, à tarde, à noite, por dia, com certeza, a certeza tem um valor maior. Mas é mais do que isso. Muita gente me disse que eles não estariam dirigindo sem o Waze. Então, por isso, eu os empodero a dirigir. E empoderamento é um valor muito maior do que economizar tempo ou até criar certeza. Minha mãe vem para minha casa porque minha mãe mora em outra cidade. E a minha mãe tem uma certa, um certo medo de dirigir. Mas com o a minha mãe vem para a minha casa. É isso. É isso. Isso é criação de valor. Com ways. Isso nos ajuda a nos aproximarmos. E esse é o maior valor da vida. A minha mãe... É verdade. Thank you. Obrigado. <laughs> Thank you very much. Muito obrigado. Acho que tem um conceito também, Joel. Eu vou falar em português, de repente. Tem um conceito que é, assim, para mim, então, foi super disruptivo, assim, demais. E, e que o Uri fala muito. Que é assim, para a galera, principalmente a galera de startups e que está criando startups. Ah, eu vou esperar ter massa crítica. A gente ouve muito, né? Sim. Ah, vai esperar ter massa crítica, eu vou esperar que tenham tantos usuários. Aí fica com medo de lançar. Usa não. Um usuário. Lança. Por quê? Porque você tem poucos usuários para decepcionar. E você vai aprender muito com aquele usuário. É, ele vai te dar muito feedback. Muito feedback. <laughs> I was Yeah. Uau. Not the the the... Eu estava falando. É, eu acho que eu entendi. Ah, é. Não, português. Ele aprende rápido, mas a história. Então veja só, no fim das contas. E eu estou voltando aqui para product market fit. Se você cria valor, os usuários vão voltar. Simples assim. Se eles não voltarem, você não está criando valor. Portanto, para o Product Market Fit, existe uma métrica, retenção. É isso. Se você os trouxer de volta, você criou valor para eles. Se não, eles não vão voltar. Não ajuda se você trouxer usuários se eles não voltarem. Você pode investir muito dinheiro em marketing, trazer novos usuários, se eles, eles não vão voltar. Você está tentando tirar água com canudo, você vai acabar com água. Retenção é a estrela guia. Retenção é a estrela guia quando você está na fase de tentando descobrir o Product Market Feed. Essa é a única métrica que importa. Agora, às vezes digo as pessoas, veja só. O maior inimigo do bom suficiente é o perfeito. Você não precisa ser perfeito para ganhar no mercado, você tem que ser bom suficiente. E para conseguir ser bom suficiente, comece com não bom suficiente. E você está falando com os usuários, obtendo feedback, fazendo outra, outra iteração e mais uma, mais uma, mais uma, até se tornar bom suficiente. Imagina que existem duas empresas gêmeas. Começam no mesmo dia, fazendo a mesma coisa. Eles são, as equipes são gêmeas, tudo igual. Mas um dia a primeira fala: "Nossa, primeira não é legal. Vamos continuar construindo." A segunda empresa fala: "Nosso problema não, é não está pronto, mas nós vamos lançar no mercado." Desse ponto em diante, a segunda empresa está indo tão mais rápido. Que eles estão muito além do que outros vão ganhar no mercado, porque são mais rápidos. Até certo ponto, eu diria, bom, eu falo com muita gente, eles falam, mas eu vou, se minha empresa não estiver pronta, vou perder clientes. E eu digo para eles, olha só, você nem tem cliente, vai perder quem? Mas eu vou ferir a minha marca. Você não tem nem nome de marca. Você só vai ter nome de marca depois de ter muito cliente. Isso é incrível. Então você não tem nada a perder e, portanto, a única coisa importante é você ir com rapidez. Eu nunca tinha ouvido isso antes, de ninguém. É muito disruptivo e muito inteligente. Aquela história que você conta daquele cara que perguntou sobre as decisões. é um dos capítulos do meu livro que se chama demitir e contratar acho que é o capítulo 7 inicialmente a proposta do editor era bom tinha que ser contratar e demitir e eu falei não contratar é fácil, demitir de é difícil. Primeiro você tem que aprender a tomar decisões difíceis. Isso vem de quando eu falei com vários empreendedores que começavam uma startup e falhavam. Eles falavam, porque a equipe não estava pronta. E eu, eu perguntava, como assim a equipe não estava pronta? Esse cara não era bom o suficiente, eu, esse outro aqui também não. Então, não bom o suficiente era o principal motivo. E é, também diziam que tinha problemas de comunicação. Quero um problema de gestão de ego. E aí. Perguntava qual era a pergunta mais interessante. Quando você sabe que a equipe não está certa, e todos eles sabiam, no primeiro mês, todos eles sabiam, nesse período que a equipe não estava certa, ele falava, não, espera aí, se você sabia no primeiro mês que a equipe não estava certa e você não fez nada, o problema não foi que a equipe não estava certa, o problema foi que o CEO não tomou decisão difícil. Tomar decisões difíceis é difícil tomar decisões fáceis, é fácil. Por isso que a maioria das pessoas não gostam de tomar decisões difíceis, porque elas são difíceis. E numa organização pequena como startups, as decisões difíceis vão até o topo. Agora, eis a grande questão. Imagina que você tem em uma equipe pequena 10, 20, 30 pessoas, alguém que não deveria estar lá. Não importa o motivo, essa pessoa não devia estar lá. Todo mundo, todo mundo sabe, todo mundo sabe, e o CEO não faz nada. Essa é a natureza do negócio. O resultado sempre é o mesmo. As pessoas que performam melhor vão sair. Aí você vai acabar com uma organização que, bom, você tem pessoas que não deveriam estar lá, que, que você acabou mantendo, e os que performam melhor saem em seu começo do fim. É aí que você não vai ter sucesso, porque você não tem uma equipe forte o suficiente. No meu capítulo, eu levo a conclusão que eu falo às pessoas, bom, se você vai contratar alguém novo... Marque no seu calendário 30 dias adiante e se faça uma pergunta: sabendo o que eu sei hoje, contrataria essa pessoa? Se a resposta for sim, vai essa pessoa e fale para ela que você está muito empolgada, que ela entrará na empresa e que você e que essa pessoa ultrapassa as expectativas, se não imed imediatamente demite essa pessoa, porque não vai ter sucesso. A equipe sabe, eles criam prejuízo porque você não, não mostra a liderança de tomar decisões difíceis e você você os fará um favor ao demiti-los, porque eles merecem ter sucesso, mas não terão sucesso aqui. É uma cultura forte, muito forte, muito forte. E no fim das contas o comportamento do CEO é importantíssimo para o êxito do negócio. Para uma startup, as duas coisas mais importantes são, em, primeira, em primeiro lugar, jamais desista. Em segundo lugar, tome decisões difíceis com convicção. Em terceiro lugar, ouça seus usuários e construa uma equipe sólida. É isso. E aquela história do CEO da After All Game, não lembro quem era, como você é, teve sucesso? Isso é boa. A história de um CEO muito bem sucedido que nunca fez nenhuma entrevista com a imprensa. Ele fugia da imprensa, não queria falar com ninguém. Um dia, ele falou com um dos repórteres: Vou responder três perguntas para você. O repórter fez a primeira pergunta. Como você se tornou um CEO tão bem sucedido de duas palavras, decisões certas? E fez outra pergunta, como é que você sabe como tomar decisões? Bom, experiência, uma palavra. Como você ganha experiência? Duas palavras, decisões erradas. Isso é fantástico. No fim das contas, tem muita coisa que você tem que descobrir sozinho. A parte mais importante é que você não tenha medo de falhar e você vai tentar. Se não der certo, na manhã seguinte, você vai com a convicção para a próxima tentativa de que dessa vez vai dar certo. Sempre que você repetir e repetir, dessa vez com certeza vai funcionar. Vai funcionar com certeza, mas com toda certeza. A parte mais importante é que se não der certo, no dia seguinte você vai com uma nova abordagem. Isso cultura forte, liderança nas suas veias. Eu gosto de falar sobre liderança. Quando você contrata alguém, você tem uma sequência de perguntas, ou só uma, que com essa pergunta você lê o ambiente ao oh, seu uh, redor. So, uh... no, quando você, entrevista, você entrevista, entrevista alguém, você tem as primeiras impressões, impressões após segundos. É, quando você conhece um investidor, um setor, tem as impressões um em, impressões em, em segundos. segundos. A mesma coisa é quando você vai a um encontro, depois de alguns segundos, você sabe se você gosta da pessoa ou não. E aí, de repente, depois de alguns minutos, você se permite a se convencer ou não. E eu diria que a entrevista em si não é tão forte assim, porque você está ali desempenhando o seu papel, o entrevistador está desempenhando o papel dele, e ninguém sabe como é que vai é na vida real. O ideal seria você entrevistar um ex-colega daquela pessoa, porque eles vão dizer para você: quando alguém me pergunta sobre alguém específico com quem trabalhou antes, eles não precisam passar muito tempo. Eu digo para eles, sim ou não, acabou, fim de papo. Simples assim. Um dia alguém me perguntou, estamos buscando uma referência de alguém que eu gosto muito, e perguntaram se podíamos ficar 20 minutos no telefone. Eu falei, bom, estou viajando, eu não posso, mas se você quer uma palavra, contrata o cara. E estamos tentando ser mais inteligentes, posso perguntar em duas palavras? Eu digo, sim, contrata o cara rápido. Porque se nós já estabelecemos isso, se nós presumimos que todo mundo sabe, então fale com essa pessoa, fale com um deles e você saberá. Então, verificação de referência tem mais poder do que uma entrevista. Joel, eu acho que. Eu vou começar a, a, a usar isso aí. Cara, não, é de... vou não. Já... O, o livro é demais. Eu já decidi. Ele. Eu vou começar a usar isso dessa forma. Não, essa parte é o seguinte: se você tem um método, alguém que não entra na empresa, que não cabe na empresa, vai ser demitido em 30 dias e você está buscando uma nova posição para você preencher, contrate duas pessoas. Não entrevista ninguém, contrate duas pessoas. Se você acabar com sortes duas forem incríveis, então que maravilha, você você tem duas vezes mais cavalos e você vai conseguir tocar melhor empresa melhor. Mas se alguém não preencher, você vai saber Dentro de um mês. E a parte mais importante é que, se você construir a prática de não manter pessoas que você não quer, você vai acabar com uma metodologia de que a entrevista, o processo de contratação, é muito menos importante do que o processo de demissão. Incrível. Em algum momento, Uri, você tem que focar na solução? Existe esse momento em outra, em outra fase de uma startup? Deixa eu perguntar de outra forma. Existe algum momento durante o processo de construção de uma startup que você focou na solução, não no problema? Então. Quando você começa a construir um produto e você faz o Product Market fit, você libera isso e você foca no problema. O problema é o que você quer resolver. Claro que a maioria dos esforços serão investidos na construção da solução disso, mas nunca se trata da solução, mas sim do valor que você cria. Criar uma, um valor simples. De criar. E a criação do valor é integrada, conectada ao problema, sim. Quando você terminar o Product Market Feed, você vai para fazer as da jornada. Você tem que descobrir o seu modelo de negócios. Ou você tem que descobrir como faz sua empresa crescer, como atragam mais clientes, mais usuários. Cada um disso, adivinha só, será uma nova jornada. Essa nova jornada vai ser uma jornada de montanha-russa, longa e de falhas. Uri, e com relação ao nome do Waze, qual é o significado de Waze, do nome? Então, não tem significado. Nós tentamos achar um nome que tentasse demonstrar o que nós estamos fazendo e queríamos ter o Waze, W-A-Y-S S em inglês, significa caminhos as ruas, e aí acabou que o Waze.com custava meio milhão de dólares. Alguém tinha o um endereço e queria meio milhão de dólares, mas não tínhamos isso. O Waze.com, dessa forma, W-A-Z-E, era 12 mil dólares, e por isso nós escolhemos esse nome, para um bom quer saber, também rima com incrível, enfim. Mas, no geral, eu digo que os nomes não têm significado. Se você tiver sucesso porque cria valor, não por conta do nome. Então, se você quer descobrir um nome, eu diria: escolha qualquer três vogais fortes, O, A, I, e coloque qualquer letra entre uma e outra, você vai acabar com o nome que as pessoas conseguem pronunciar, e é isso. É um tapa na cara. Adoro esse cara. E ainda a maioria das pessoas estão buscando significado no nome, mas não importa. Deixa eu perguntar qual é o significado do Google. Não tem significado. A história é que eles abriram com um nome diferente, que era Google. E Google é um número enorme, que é um e aí cem zeros. Um número enorme. E quando estávamos tentando levantar capital, o primeiro investidor era um dos fundadores da HP, e ele escreveu um cheque, ele assinou um cheque e ele escreveu, Google, ele escreveu Google. E aí os CEOs se olharam, olharam para o cheque e falaram: bom, não vamos devolver o cheque. E mudaram o nome da empresa. Você cria valor, você vai ter sucesso. Não tem a ver com o nome. Isso é fantástico. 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 Cara, o que mais a gente tem que pontuar desse livro aqui, Marcel, que você acredita que a turma tem que. Porque essas histórias todas aqui dentro. Tem muito, muito mais histórias. Olha é isso. porque assim, qual é, qual é o, o grande negócio? Uma coisa... Cara, eu, fui, eu virei umas três chaves aqui já. Assim, João, uma coisa que é super importante: essa veia de professor que ele tem. É. Isso é muito importante porque é muito didático a maneira como ele coloca no livro Sim. e a maneira como ele fala. Sim. Pode ver, é muito didático. Yes. E o livro nós optamos todo uhum. o nosso time editorial todo nós optamos por deixar uma linguagem muito simples. Uhum. Então assim é realmente simples e não tem como parar de ler porque é cheio de histórias uhum. e assim. Não tem em nenhum momento ele colocando o ego ou o ego de alguém, ah, porque eu consegui, porque fiz dois unicórnios, não. É conceito, conceito e conceito. Tapa na cara, tapa na cara e tapa na cara. Porque o próprio nome já começa assim, né? Quer dizer, quando, quando na verdade a gente optou por fazer a, a, a compra e fazer o leilão do livro, disseram assim, loucura. Porque ninguém quer se apaixonar pelo problema, as pessoas querem solução. Sim. Então esse livro não vai vender. Eu falei, não, esse livro vai vender. Eu quero entender, porque eu não tinha lido ainda, né? Sim. E quando eu fui ler o livro, eu falei, nossa, Sim. Né? é lógico. É muito lógico. Então todas as coisas que o Uri coloca são coisas muito lógicas. E tem essa veia de professor. Então pô, imagina. A galera viu lá, né? O mapa começou zerado. Uhum. No Brasil, eu perguntei, perguntei para ele na vinda, aqui no táxi. Uri. Como é que foi no Brasil? Começou a zerar também. Ele falou: não, a gente fez uma parceria com uma empresa de mapas no Brasil. E aí nós, daí como é que foi isso, tal? Não foi uma troca, porque dei conforme os carros iam andando, quanto mais os vários tinham, mais ia, ia enriquecendo o mapa. Uh -huh. E esse enriquecimento do mapa era uma troca com essa empresa do Brasil. Cara, é simplesmente genial. E assim foram em todos os países. Yes. Quando o Waze entrou no Brasil em 2011, 2011, há 12 anos, foi muito rápido a adoção, porque o trânsito é um grande problema aqui. Sim, São Paulo, quando eu estava indo para o hotel, esta tarde, para pegá-lo, eu falei. Eu estava no táxi e olhei e falei, mandei um WhatsApp para ele. Falei, Uri, eu vou me atrasar um pouco, mas eu vou chegar daqui a uns minutos. E é isso que você fala para qualquer pessoa. Qualquer pessoa diria, tudo bem. Uh -huh. Mas Uri perguntou, qual é o tempo estimado de chegada? <laughs> e, claro, eu compartilhei com, com ele, ele no Waze, uh -huh. em tempo real. Uh -huh. Então, um dos capítulos mais importantes do meu livro é, fala sobre entender os usuários. Capítulo 5, eu acho. Acho que é o 7, talvez. É. É uh, <laughs> o seu, ele seu livro, livro. Ele, ele, sabe, sabe, ele sabe, ele sabe tudo, tudo. Yeah, yeah, capítulo 7, 7. Um, and, uh, um, e tudo começa um, com, um, com um, Steve Wozniak, um, que ele fez o prefácio do meu livro, eu o conheci pela primeira vez, acho que há uns sete, oito anos, numa conferência na Guatemala e, um, e um, quando um, eu Steve cresci, o Steve Wozniak era o guru da tecnologia. No mercado, eu tive a oportunidade de jantar com ele, e eu queria tirar uma selfie com ele. Eu peguei meu iPhone. E que sorte que tinha um iPhone. Porque se tivesse alguma outra coisa, poderia ser um problema. Mas, quando eu fiz uma selfie, tem duas formas, né? Você pode usar, clicar aqui, né? Ou você pode usar o botão de volume. E foi o que eu fiz, o seu botão de volume. E ele me falou, até que enfim. Eu falei, até que enfim o quê? Até que enfim alguém usando da maneira que eu criei para ser. Uhum. <laughs> e aí você percebe que existem usuários diferentes. E o que nós geralmente temos é: se você tem algo de uma certa forma, nós achamos que é a única forma que vai funcionar. E, e isso nem sequer passa para nossa cabeça, que tem pessoas que não são nós, que usam de maneira diferente. Ao fazer um novo produto, não tem forma de você descobrir que. Você não é a representação do restante da audiência, que você é apenas uma amostra de uma pessoa. E a única forma de você descobrir isso é ver outras pessoas, observar outras pessoas usando o seu produto. E se não for a forma que você quis que fosse, pergunte por quê. É a única forma de saber sobre como melhorar o produto e fazer as iterações vezes e várias vezes para você se tornar. Compro tudo certo e responder à necessidade de muitos usuários. As pessoas têm a tendência de complicar as coisas demais. Então, você vai acabar com muitos recursos? Eu pergunto para vocês: todos os aplicativos que você, que você usou hoje, deve ter usado o Waze, o WhatsApp, talvez uma pesquisa no Google, Instagram daí por diante. Quantos recursos você usou em cada um deles? Talvez um, de repente, dois. E é isso. Não precisamos de muitos recursos para criar valor, mas precisamos de simplicidade para criar valor. E, nesse sentido, simplicidade é a sofisticação definitiva. Agora que estou dizendo isso, né? Muito mais inteligente do que todos nós combinados. O Wozniak me disse isso. E é muito importante entender. Quando você está criando um produto, você tem que ser simples. Quanto mais simples você o fizer, você aumenta a probabilidade de ter sucesso. Porque as pessoas têm medo de mudança, Tem medo de complexidade. Se você criar algo que elas não entendem, elas têm duas opções. Uma é dizer, bom, não entendo, as pessoas não, não gostam de achar que são burras e vão achar que o produto não é bom. Se elas acharem que o produto não é bom, não vão usar. Simples. Oh. Que papo. Que papo legal. Para se chegar às pessoas de startup que vão ouvir o Joel, milhões de usuários e seguidores. Como você chega a um bilhão de seguidores e um bilhão de usuários na sua startup? Bom. Em primeiro lugar, a única forma de chegar a um número tão grande é se o seu produto for grátis. Se ele não for grátis, você não vai chegar a um número tão alto. Em segundo lugar, se eu perguntasse a vocês, você soube do Waze? Você me diria, alguém me falou? E geralmente é assim que funciona. Produto de sucesso que chega a um milhão de usuários sempre foi boca a boca. Boca a boca, todo mundo quer fazer boca a boca, mas você pode ter boca a boca se você tem alta frequência de uso. Então, até um certo ponto, eu diria, eu sei que você está gravando uma sessão semanal. Se você fizer isso duas vezes por semana, as pessoas terão mais oportunidades de ouvir. O resultado será que elas terão mais oportunidade de ir dizer para outras pessoas. E assim que você vai aumentar o seu sucesso. Frequência de uso. Frequência de uso também vai determinar a jornada, as, as fases da sua jornada. Se você tiver alta frequência de uso, uma vez descobrindo o Product Market Feed, a sua próxima parte da jornada tem a ver com crescimento. Se você não tem alta frequência de uso, a próxima parte da sua jornada é modelo de negócios. Você nunca terá. Se você não tem alta frequência de uso, você não vai acabar com boca a boca. Se você, você, tem que adquirir usuários a vida inteira. Se você vai adquirir usuários, primeiramente você tem que descobrir o modelo de negócios, como você ganha dinheiro com isso. Não é necessariamente dos usuários, não é necessariamente os usuários vão pagar, mas você tem que criar dinheiro com cada usuário que você vai trazer. Consistência. The, this, uh, this is for Sequência, for sim. Isso se aplica sim. a toda startup? Sim. Talvez existam adaptações e tem um capítulo que fala sobre crescimento, e eu falo sobre B2B, B2B, B2C. São um pouquinho diferentes, mas não necessariamente. Porque quando você pensa em B2B, você pensa, B2B, você pensa que tem que vender esse produto para uma empresa? Não. Você quer que os usuários da empresa usem o seu produto, senão não haverá boca a boca. Você não vai desculpar disso. Se você falar, ah, bom, não tem boca a boca no B2B, eu diria, espera só, pense no Salesforce.com. Aconteceu o seguinte: inicialmente eles colocaram muito esforço nas vendas, mas aí os vendedores da empresa A saíram e foram para a empresa B. E a primeira coisa que falaram foi: Mas vocês não têm o Salesforce.com, tem que adicionar. Então, do nada, boca a boca funciona. E em segundo grau, no B2B, isso depende se o seu produto está sendo usado ou não. Se não estiver sendo usado, é mais difícil ter sucesso. Não está criando valor suficiente. Não está resolvendo problemas. Depende de repente está resolvendo um problema específico para uma ou para dez pessoas, mas não para muita gente. E com relação ao investimento, você no momento está buscando que tipo de startups, que tipo de oportunidades? Esse tipo de empresa muito diferente também eu não tenho esse tipo de olhar eu não sou buscando empresas eu as crio Todas as minhas startups, eu acho uma equipe que nós abriram, nós abrimos com a equipe muito antes de começarem e eu vi que vale a pena resolver o problema, eu confio no CEO, comecei a trabalhar com eles antes de terem começado. Eu sempre me engajo muito antes do começo e os oriento, mentoro, treino, aumento a probabilidade de sucesso, e parte disso é porque eu criei, eu criei veículos de investimento que investem nas startups. Para ajudá-las a terem mais sucesso. Então, eu acabo tendo um veículo de investimento e agora eu crio novos, novos veículos de investimento que fazem a mesma coisa. está investindo agora nas minhas startups. Eu não tenho. Um, não estou buscando novos negócios. No fim das contas, a minha missão, meu destino, tem a ver com a criação de valor. A pergunta é de um milhão de dólares. As pessoas do Brasil que vão ouvir o Joel podem investir nas suas empresas? Podem. Eu estou construindo um veículo de investimento. As pessoas podem entrar. Nossa. Sim, então, eu acho isso é muito importante de entender. Falamos sobre a experiência, a importância da experiência. Esse é o valor que eu... Quero dos meus CEOs, mas tem duas partes disso. No fim das contas, eu vou engajar com alguma coisa que, em primeiro lugar, eu acredito que o mundo vai se tornar um lugar melhor se eu tiver sucesso. Então, fazer o bem e fazer bem. Agora, se você falar que está fazendo um cassino maravilhoso, muito bem sucedido, eu acho que o mundo não vai melhorar se você tiver sucesso nisso. Portanto, para mim, não funciona. Só aquilo que crie valor. Em segundo lugar, eu acho que eu posso adicionar. Valor, ou seja, eu tenho conhecimento, algum conhecimento de como criar valor. terceiro lugar, eles querem ouvir. Porque eu posso ser a pessoa mais inteligente do mundo. Se eles não quiserem me ouvir, eu não crio valor. E isso é importantíssimo. Por isso que eu engajo com empreendedores antes de começarem para eles construírem essa confiança com a jornada. E eu permaneço significativo para eles e influente para eles. É assim que eu crio valor. Se você perguntar da minha opinião e não se importa com o que eu falo, qual valor eu adicionei? Eu não quero estar em um lugar onde eu não tenha valor. E valor, para você, é como um... como eu falo rito em inglês. Right. A palavra right. Então, valor para você é como um rito, valor para mim é o significado da vida. O significado da vida. Nossa. Para que eu tenha significado, eu crio valor. outra alternativa de significado é sem valor. Eu não quero ser, eu não quero ser sem valor. Excelente, né? Bom criou dois unicórnios, né? Meu. Pessoal, indo, indo pro terceiro. Indo pro terceiro. Então é o seguinte, pessoal, caramba, que profundo isso, cara. Que profundo. Aqui está o livro. Apaixone-se pelo problema, não pela solução. Eu li um capítulo quando você me deu um pedacinho e já foi motivo para eu ter uma conversa profunda com a esposa, conversa com a equipe. Foi muito importante e tem sido muito importante. Esse livro foi, acabou de ser publicado aqui no Brasil, aqui no último mês, agora 15 de agosto, fresquinho. Acabou de sair. E tem uma coisa muito interessante, né? Ele acabou de ser publicado nos Estados Unidos. Sim. Porque geralmente o livro é publicado nos Estados Unidos e leva um, dois, três Não. anos para chegar no Brasil. Você pegou no mesmo ano. Na verdade, a Citadel, parte da escolha do Rui foi justamente a nossa rapidez em deixar o livro pronto. Parte disso. Muito bom, cara. Ou seja, você vai ler um livro que acabou de ser lançado mundialmente. Eu me ligo muito no ano de publicação dos é. livros, assim, né? Pô, o que, que tem de novo, o que que tem de recente. Então é um livro prático, verdadeiro, de uma pessoa especial. O link tá aqui também para você. você. Você compra esse livro aqui. O QR Code tá na tela para você comprar esse livro. Manda mensagem lá pro Marcial, manda mensagem pra galera da Citadel, manda mensagem pro Uri no, no, no LinkedIn que ele gosta. E, meu, obrigado pela oportunidade. Obrigado, Joel. Obrigado a você. Thank you. Obrigado. obrigado. Muito obrigado pela sua participação. Muito obrigado pelas lições. Eu estou muito orgulhoso com isso. Minha primeira vez falando em inglês no meu podcast. Eu estou um pouquinho nervoso. Eu diria que você foi maravilhoso. Com certeza. Você está ótimo. Ótimo. 100, Como você 100%, 100 sempre é? Eu estou totalmente focado into the, into na entrevista. And, uh, my first minha primeira vez. <laughs> logo com o Uri Levin. <laughs> ok, so... Tá, tá certo. certo. Muito obrigado pela Pessoal, participação. Obrigado pelo tempo de vocês. Esse foi um JJ especial, primeira vez em inglês. Eu acho que agora eu dei uma destravada, hein? então acho que vai ter mais vezes, tá bom? E se você não é inscrito no canal, por favor, se inscreva no canal aqui no YouTube, porque isso adiciona valor para o canal. Add value, add value. <laughs> add value. Add value. Adicione valor na sua vida. Tome decisões difíceis. Entenda, aprende que o mais importante é que depois quem você demite para depois contratar bem. É, nunca desista, tome decisões difíceis e converse com seu, os seus usuários. Alguns dos ensinamentos que estão aqui, né? Apaixone-se pelo livro. Ah, <laughs> é, é isso aí, galera. Obrigado. A gente uhum. se vê no próximo JJ Podcast. Valeu, tchau.